E cada vez vai se tornar mais difícil nós irmos atrás desses movimentos todos, porque já há browsers que não guardam a nossa interatividade, portanto, não guardam aquilo que nós estamos a fazer dentro desse browser. Há cada vez mais pessoas a instalar esse tipo de browsers. Há cada vez mais pessoas preocupadas com a privacidade, e portanto, isto de nós fazermos tracking a tudo e mais alguma coisa, muito provavelmente tem os dias contados. Não se trata apenas do nosso regulamento de proteção de dados, trata-se também exatamente de pessoas preocupadas com esse assunto e que começam a perceber que não é apenas onde é que estão os meus e-mails e como é que eu deixo, onde é que eu dei o meu e-mail e quem é que eu está a usar, é também o que é que estas pessoas estão a fazer com os meus dados pessoais, e os meus dados pessoais vai até onde que sites é que eu estou a visualizar e com que conteúdo é que eu estou a interagir. Por isso é mais um paradigma novo, não é? É mais uma mudança de paradigma. Mas eu acho que desde sempre os consumidores estiveram atentos e foram mudando a forma como compram, não é? Tornaram-se mais astutos, começaram a pesquisar mais, começaram a perceber, a conseguir comparar as marcas, que offline não o faziam, fazem no online. E agora temos a questão dos dados, que na verdade, neste século que estamos a viver, é mais importante a informação do que até o dinheiro. Não é? Informação vale muito dinheiro. E por isso é que vemos os ataques de hackers e por isso é que vemos os níveis de segurança que é necessário para termos pagamentos online no site. Há uma série de coisas que estão associadas aos nossos dados. E, portanto, vai-se realmente tornar cada vez mais difícil para qualquer um de nós que estamos a trabalhar no marketing digital, podemos mensurar tudo, porque a informação começa a ser mais reservada e mais privada também. Are you ready?